Olá pessoal, meu nome é Diego Clautal, eu estou aqui no TT, a convite do César. Nós nos conhecemos no evento que nós fizemos ano passado na USP, na exposição dos 80 anos sobre o Hobbit, e nos conhecemos pessoalmente porque eu já conhecia o canal e fico sempre muito impressionado com a qualidade e a seriedade que eles trabalham aqui. Eu também fiz umas pesquisas mais ligadas à área acadêmica, sobre Tolkien. Tanto no mestrado como no doutorado, tenho trabalhado sobre a obra dele e é um autor que me encanta muito. E nos conhecemos nesse evento lá na USP e o César me convidou para fazer um TT aqui. E eu finalmente aceitei a proposta e espero que gostem aqui do nosso trabalho. Como eu tenho um pouco tempo, eu achei interessante a gente resumir entre as inúmeras abordagens e possibilidades que o Tolkien oferece. De apresentar um tipo de investigação que eu costumo fazer, que eu gosto de fazer, dividir com vocês aqui, que é sobre um anel, e principalmente o Hobbit, né? Como é que ele acontece no Hobbit, como é que ele surge. Eu costumo fazer uma investigação não só interna à obra do Tolkien, mas também tentando entender o que ele leu, como foram as suas referências, de onde ele consegue tirar as suas histórias, as suas inspirações. Com uma forma muito ampla, né? Que é um autor com muitas linhas de trabalho, e isso é uma coisa que me toma muito tempo, assim, que eu gosto muito de fazer. Para trazer um pouco para vocês, eu tentei lembrar um pouco as coisas que eu discuti na USP, de maneira mais breve e um pouco mais resumida, mas para dar um exemplo, né, do que eu gosto de fazer. Então, quando eu comecei a estudar o Tolkien, eu fiquei muito impressionado com uma quantidade de significados que tem ali, né? E na carta dele, 25, né, de 38, 1938, ele fala que o Hobbit, especificamente, um ano depois, né, do lançamento do Hobbit, a principal referência dele, entre as principais, está o Beowulf. E eu fui querer entender o que era o Beowulf, né? E o Beowulf é um poema do século VIII, os pergaminhos que tem do século X, século XI, mas ele é atribuído normalmente no século VIII, em que fala do grande herói do mesmo nome, Beowulf, que parte, né, para uma terra estrangeira enfrentar um ogro, o Grendel, né, a pedido do rei Hrothgar. E a partir daí, ele desenvolve uma série de conquistas e êxitos impressionantes. Mas uma coisa que me chamou a atenção, né, é que no Beowulf, um pouco antes, quando ele chega na terra de Hrothgar, né, do rei, compara um Beowulf, que ele era um grande guerreiro, com um outro matador de dragões, né, chamado Sigmund. E o Sigmund, é dito que ele conseguiu matar um dragão, que tinha um grande tesouro. E esse Sigmund, na verdade, como o Beowulf é um poema inspirado no ambiente nórdico, ele, por sua vez, faz uma referência à mitologia nórdica, né? Nós poderíamos falar bastante das influências da mitologia nórdica no Tolkien, mas pegando a questão do Um Anel, de por que o Hobbit era inspirado no Beowulf, fazendo esse trajeto, né, de Beowulf e Sigmund, a gente vai para os Eddas, né, nórdicos, que o que a gente conhece, as fontes que a gente conhece, é de um documento chamado Codex Regius, que é do século XIII, que é uma compilação de vários poemas sobre os vikings, sobre a mitologia viking, em que lá, né, se fala também, né, assim, embora o Codex seja do século XIII, não se tem ideia de quanto tempo existiriam aquelas lendas, aqueles poemas de modo oral. Então, a imaginação pode correr solta de centenas de anos, ou milhares de anos, alguns mais arrojados podem dizer, né? E no século XIII, lá no Codex Regius, na Edda em poema, né, a Edda poética, fala de um outro herói matador de dragões chamado Sigurd. E que num outro tipo de escrito da mitologia escandinava, na Edda em prosa, de um autor aí, né, individual, Snorri Sturluson, do século XIII, ele chama o Sigurd como o matador de dragões, como Sigurd também. Então nós temos aí no Beowulf Sigmund, Sigurd ou Sigurd, né? Todos eles falando desse mesmo herói que mata um dragão que tem um grande tesouro. E o anel, né? Por que que eu estou falando disso do anel? Na verdade, esse dragão, o Fafnir ou Fafner, né, ele na verdade era um anão. Que se transformou em dragão por causa de um anel amaldiçoado. Isso tem também nos Eddas poéticos, né, que a gente pode encontrar tanto no em prosa, né, quanto no poético, como eu disse.
essa história do Fafnir, né? Fafs Small, né? Ou Reginus Small, que era o irmão do Fafnir. De maneira muito breve, né? Assim, é muito interessante, né? Mas a gente quer ficar preso ao nosso tema, que é a influência desse mundo no Hobbit, especialmente no Anel. Esse é um anel do Andvari. O Andvari, na tradução em inglês que a gente tem da Edda em poema, na Edda poética, é um Black Elf, né? É um Black Dwarf, né? Ou um duende, um gnomo, né? E basicamente o anel dele, ele amaldiçoa, é um anel que traria riqueza, que o Loki pega, porque uma vez ele, o Loki, o Odin e um outro deus chamado Hoenir, eles acabam matando, né, um anão sem querer, né, num determinado rio, num determinado lago, e o pai desse anão pede então uma compensação, né? E aí o Loki parte pelo mundo, encontra o Andvari e descobre que esse anel é um anel mágico que dá muito tesouro. E ele consegue pegar todos os tesouros do Andvari junto com o anel. E aí chega no momento de fazer o pagamento, né, pro anão que teve o filho morto, né, pelo Odin, pelo Loki, pelo Hoenir. Existe uma confusão ali, uma briga, né, e o Fafnir e o Reginn, os dois filhos desse anão, outros dois filhos desse anão, acabam lutando e o Fafnir mata o pai e rouba o tesouro, né, inclusive o anel. E o Loki então descobre que aquele, na verdade, o Andvari, né, o Black Dwarf, né, o Black Elf, que foi de onde ele tirou aquele anel mágico, tinha amaldiçoado mesmo. Então era melhor não ter aquilo, que aquilo só traria desgraça, né? Essa ideia, centralmente, né, do Fafnir se transformando num dragão por causa de um anel amaldiçoado, ele mata o pai, né, e expulsa todos da sua convivência, que é justamente esse dragão, o Fafnir, que será morto pelo Sigurd, né, da mitologia escandinava, da mitologia nórdica, né, que é referenciado no Beowulf, que inspirou o Tolkien, né, com o dragão Smaug, por exemplo, né, da grande tesouro que ele guarda. E esse anel amaldiçoado também está presente ali. Esse mesmo tema vai ser o Anel dos Nibelungos, né, que é uma ópera do século XIX, do compositor Richard Wagner, né, que é um anel amaldiçoado que traz sempre o mal, né, para as pessoas que o têm. Embora traga tesouros, traz sempre o mal. Esse atributo de riqueza e maldição, quer dizer, de uma outra vontade maligna, né, que se impõe àqueles que detêm o anel, é uma característica que um anel tem, né, que o Tolkien preserva. Mas eu quero chamar a atenção agora para um outro aspecto, né? Vamos mudar um pouco a referência, né? Sair um pouco aí da Escandinávia medieval, né? A região nórdica medieval, ou da Inglaterra, onde foi escrito Beowulf, se referindo a essa mitologia nórdica, e vamos para um passo anterior, um passo mais antigo. O anel de invisibilidade, ele já tem uma história, né? Se a gente for para a República do Platão, século IV a.C., você tem ali no capítulo 2 da República uma discussão sobre justiça. E é basicamente uma discussão entre Sócrates e Glauco, em que se discute se a justiça é algo puramente externo, se os homens são justos, se os homens cumprem as leis, se eles se preocupam com os outros, porque existe uma lei que os oprime, ou seja, porque eles são vistos, porque eles podem ser punidos, ou se na verdade é da natureza humana, se é realmente uma coisa da consciência, de uma maneira interna, né, uma virtude de fato pessoal. E aí se conta, né, um opositor, né, a Sócrates, que estava defendendo essa ideia da virtude de maneira pessoal, o mito de Giges, o anel de Giges. Giges era um pastor que, numa determinada situação, tem um terremoto e ele descobre, quando a terra se abre, né, ele consegue sobreviver e descobre uma caverna antiga onde tinha um grande tesouro, um grande rei morto ali, né, um esqueleto de um grande rei com um anel. E ele pega esse anel. Quando ele sai para conversar com os outros, querendo avisar, ele coloca o anel e descobre que os outros não conseguem vê-lo. Ele se torna invisível quando ele usa o anel de uma determinada maneira. O que acontece? O Giges se torna um grande tirano. Ele usa o anel para matar os seus inimigos, para corromper as pessoas que, de alguma maneira, se opunham a ele. Então, a tese central que está sendo dita lá na República, que vai ser confrontada por Sócrates, é que a verdade e a justiça ela só existe porque existe uma repressão. A partir do momento que nós somos invisíveis, que nós somos, de alguma maneira, não percebidos na nossa maldade, não existe justiça. O homem se torna mau, né? A gente pode fazer essa referência até com a onipotência. Se eu sou incapaz de ser punido, se eu sou forte demais, ou, de alguma maneira, as pessoas não conseguem ver a minha maldade,
né? Eu consigo agir sem que elas percebam, eu sou onipotente, né? De alguma maneira, ou mais poderoso que elas. Obviamente que a justiça se torna algo irrelevante, né? Aí é uma discussão da própria natureza humana. Pegando brevemente, muita coisa poderia ser dita, a gente poderia ler os textos originais e até o que está sendo dito, tanto na Edem Poética quanto na República, mas eu também queria chamar a atenção para um outro momento. Agora, pulando do Platão, a gente vai lá para o século XII, né, na França. Um escritor medieval chamado Chrétien de Troyes, ele é um escritor muito importante no ciclo arturiano. Ele discute muito sobre o rei Arthur, né, sobre os cavaleiros da Távola Redonda. E ele tem um conto chamado Ivan, o Cavaleiro do Leão. E o Ivan é um cavaleiro da Távola Redonda que em determinado momento parte nas suas aventuras e vai vingar um amigo, né, que de alguma maneira foi derrotado por um barão, por um cavaleiro adversário. E ele encontra esse cavaleiro adversário e ele mata, não da melhor maneira, digamos. Ele comete alguns erros da cavalaria que, enfim, não deveriam ser cometidos por um cavaleiro justo. E ele foge, né? Ele consegue matar o inimigo, mas ele foge. E na sua fuga, ao entrar na cidade, ele é ajudado pela Lunete. A Lunete é uma ama, né, que de alguma maneira ajuda o Ivan com um anel mágico de invisibilidade. Ou seja, o Ivan consegue fugir da justiça se escondendo, né, se tornando invisível. E ele usa esse anel, inclusive, para se casar com a viúva do cavaleiro que ele matou. Então ele usa um pouco essa ideia da onipotência, da impunidade, né, para fugir da justiça e fazer o que quer. Num determinado momento, a gente poderia entrar também na discussão do Ivan, do século XII, do Chrétien, o Ivan ele abandona a esposa, e isso vai desencadear uma série de aventuras, por um cavaleiro chamado Gawain, né, em português, Galvão. E o Gawain, ele é o tema central de um poema, agora em inglês, né, do século XIV, chamado Sir Gawain and the Green Knight, que é um poema justamente que o Tolkien estuda em 1925, é o primeiro poema que ele traduz, né, ainda na faculdade, na Universidade de Leeds. E ele traduz e se torna uma tradução muito bem comentada, né? Ele coloca notas e depois ele vai recuperar isso em 53, num grande estudo que ele apresenta nas conferências dele, né? E aí ele tem uma questão, né, do ciclo arturiano, falando dessa ideia da tentação, da nobreza, da virtude. E ele fala ali também da tentação que o Gawain sofre, né? Também por essa questão da relação com uma tentativa de fugir da justiça, né? De esse dilema interno. Então nós temos aí dois pontos, né? Nós temos a tradição da mitologia nórdica, e nós temos a tradição do ciclo arturiano, que remonta à antiguidade clássica platônica, né, que de alguma maneira são objetos de estudos do Tolkien. O Tolkien estuda o Beowulf em 36, né? Ele termina o Hobbit e publica o Hobbit em 37, né? Ele faz esse grande estudo, essa grande conferência sobre Beowulf, The Monster and the Critics, em 36, e ele já tinha feito em 25 o estudo sobre o Sir Gawain and the Green Knight, que é o que aparece no Ivan, né, o Cavaleiro do Leão, que tem a referência ao Anel Invisível, por sua vez, que remonta ao Platão no século IV. Nós temos duas tradições, né? Uma mais pagã da mitologia escandinava e uma mais da herança da tradição cristã, né? Da tradição pagã dos gregos, né, e já no ciclo arturiano, do anel invisível. Então nós temos o anel maldito, né, que dá riqueza, mas de alguma maneira é amaldiçoado, e temos o anel da invisibilidade, né, que de alguma maneira me dá onipotência e impunidade. O Tolkien junta isso aí. Isso que ele acontece no Hobbit. Essa capacidade que ele tem de construir um elemento que, na verdade, terá as duas realidades. Né? Tanto a maldição quanto a invisibilidade. No Hobbit, a gente percebe que não é tão presente, né, a ideia de uma tentação, né, de um elemento de uma força externa. Mas no Senhor dos Anéis isso então se torna evidente. E só para ter uma ideia dessa dupla dimensão, quer dizer, de alguma maneira, o anel amaldiçoado por uma outra força maligna e o anel que me dá a possibilidade de ser impune, por isso tenta, né, me faz uma tentação para a minha própria justiça. Tem o Tom Shippey, né, o The Author of Century, né, do Tolkien, que ele escreve,
E ele faz uma analogia, uma análise muito interessante, muito legal. É que ele fala assim: quando é que o Frodo se relaciona com o anel? Como é que ele, de alguma maneira, reage ao anel? Então, na primeira vez que ele, ainda conversando com Gandalf, descobrindo que era um anel lá no Condado, o Frodo tenta se jogar fora o anel. Ele não consegue. E o Gandalf fala: tá vendo? Já você tem um apego a isso, né? Isso já é uma tentação do Frodo, que ele não quer se desapegar. Por outro lado, ele quase coloca o anel quando ele está sendo perseguido pelos cavaleiros, saindo do condado. E ali a gente percebe que é quase como uma força externa, né? Como de fato a maldição se manifestando ali, a força de Sauron maligna, né? Querendo que ele se traísse. Então, logo no começo, a gente já percebe que existem duas maneiras, né? De agir, né? Do mal. Por um lado, você tem a tentação, o apego, né? Pessoal, por outro lado, algo externo. Uma coisa interna, o apego, uma coisa externa, uma vontade que me assola. E aí, as vezes que ele usa o anel se tornam ainda mais evidentes quando a gente pega essas duas dimensões, né? Então, a primeira vez que ele coloca o anel é para impressionar o Tom Bombadil. Tom Bombadil olha o anel e não dá muito valor àquilo. E o próprio Frodo, né, ficava: ah, mas como assim? Até o Gandalf tem medo desse negócio? Por que que esse cara, né, vai fazer um descaso? E ele coloca só para fazer impressionar o Tom Bombadil. E o Tom Bombadil fica muito chateado com aquilo. Ele fala: não, tira esse daí que não é para você isso, né? Então, isso mostra que foi a própria vaidade do Frodo, né? A própria ideia de querer impressionar, que faz com que ele coloque o anel pela primeira vez. A segunda vez, ele quer usar o anel para fugir de uma vergonha lá em Bree, né? No Pônei Saltitante, em que ele escorrega, né? E aí todo mundo fica olhando para ele, fica com vergonha, ele quer sumir. Mas ele resiste. Mas o que acontece, né? Um anel engana, ele tropeça e acaba colocando o anel, que é o que chama a atenção do Aragorn, né? Do Strider, né? Do passo largo ali. A terceira vez que ele usa é em Amon-Sum, para fugir dos Cavaleiros Negros, né? E aí ele diz que, nesse texto, embora ele esteja desesperado, ele fala: uma outra vontade maligna se aliou a ele. Então, a vontade usou o desespero, né, do Frodo para se impor como maldição ali, de repente, né? E a quarta vez que ele usa é para fugir do Boromir, né, na disputa em duas vontades em Amon-Rain, né, quando ele está fugindo, o Boromir, de alguma maneira se torna corrupto naquele momento. E aí usa para fugir, e ele sobe no, na, em Amon-Rain, no topo, né? E ele vê duas vontades em disputa. Ele vê a torre, né, de Sauron, e ele vê a Torre Branca, né? De alguma maneira ali disputando, né, essas duas vontades. Então também é uma força externa que está atacando. A quinta vez que ele usa é para fugir dos amigos dele em Amon-Rain, quando ele decide que ele tem que ir sozinho. E engraçado é que é a primeira vez que ele não tem tentações, ele não tem crise de consciência de ter usado o anel. E ali a gente pode até especular, né? Pensando nessa questão das outras realidades que influenciam, né, na Terra-média, como o próprio Tom Bombadil manifestou, que existem forças maiores que o anel. Ali parece que existe uma sintonia entre o desígnio do Frodo e a vontade dele. Então ali ele não tem nenhuma tentação, ali como se o anel de fato se. Fosse usado, né? Ele se fosse submetido, né, a uma outra vontade em consonância com a própria vontade do Frodo. E a última vez que ele usa o anel, então, é na Montanha da Perdição, quando ele reivindica o anel, e aí ele tem a queda, né, quando ele é subjugado pelo anel plenamente. Ali não tem nenhuma vontade, o Frodo desaparece. De fato, a vontade dele é a vontade da maldição. Então nós temos essas tensões entre a maldição, né, uma força externa, e a tentação, uma força interna, né, com a corrupção da própria natureza. Muito poderia ser dito disso. Todos nós sabemos, e aí tem uma relação com a própria pessoa do Tolkien, e também falando do Beowulf, com a sua herança cristã, né, das escrituras. Afinal, Beowulf, apesar de ser um poema pagão, ele é escrito numa era cristã. E, por exemplo, tem a famosa frase, né, a famosa trecho, de que o Grendel e os ogros são descendentes de Caim, né? Então, a ideia das escrituras bíblicas ali também num poema medieval falando da mitologia nórdica. Pegando esse ensejo e conhecendo um pouco mais, a gente poderia aprofundar isso, a gente lembra do Pai Nosso. Tom Chippey lembra disso, né? Quando ele fala do mal,
Ele fala: não nos deixeis cair em tentação, uma dimensão interna, e livrai-nos do mal, uma dimensão externa. Então, não nos deixeis cair em tentação faz uma referência a toda a tradição cristã da cavalaria medieval, do anel, né, do Ivan, né, e vai bater na discussão sobre moral, né, no Platão, na República Platônica, no segundo capítulo. E livrai-nos do mal fala da maldição de uma força externa, de um agente maligno, que vai remontar também a Beowulf, especificamente comparando-se com Sigmund, ou Sigurd, ou Sigurd, que vai fazer a relação com o anel amaldiçoado de Andvari, que o próprio Loki pega e que o próprio Loki também deixa escapar e se entrega, né, e entrega esse anel para o Fafnir, que é o próprio Sigurd, Sigurd, que matará o Fafnir, libertando então a maldição. Isso é uma breve discussão, eu tentei ser muito sintético para a gente poder ficar no tempo adequado do TT, mas é um tipo de discussão que eu gosto de fazer, então eu espero que vocês também gostem dessas referências. É muito interessante o trabalho que o Tolkien faz, ele é um autor muito profundo, com muitas referências. Eu espero que a gente possa, se for do interesse do TT também, a gente continuar a trabalhar um pouco sobre esses temas. Bom, valeu, gente. Muito obrigado.